A gente para fazer a coreografia da sua festa, é só chamar nesse número que vai aparecer aqui. Atendemos principalmente em Brasília, através de aulas presenciais ou virtuais, e também em outros estados, através de aulas virtuais. Segue a gente lá no Instagram, porque a gente sempre está postando novidades dos novos vídeos. É isso, até o próximo vídeo. Beijo!